E aí, tudo bem com você? Sou João Rodrigo, artista plástico, e bem-vindo aqui ao nosso canal. E neste vídeo eu gostaria de mostrar para você um material básico de pintura em tela, para você que quer iniciar na pintura, você que gosta, você que tem desejo, você que está aí empolgado e não sabe como. Eu gostaria só de mostrar um material básico para a gente poder estar iniciando uma linda pintura, tá bom? Este vídeo eu gostaria de dizer que vai ser continuidade de algumas outras aulas que eu vou estar dando aqui no YouTube para você estar aprendendo um passo a passo de alguns temas, paisagem, flores, animais, rosto, tá bom? Para você que está aí empolgado e quer aprender, você quer fazer disso um hobby ou você quer fazer da arte um empreendimento também, você que ainda não é inscrito no canal, se inscreva, compartilhe esse vídeo com um amigo, tá bom? Dessa maneira você vai ajudar o canal a estar crescendo. Eu quero agradecer você que já se inscreveu no canal, já temos já mais de 100 inscritos. É um canal ainda pequeno, está crescendo, mas eu quero agradecer, né, por essa meta. Vamos lá rumo aos 200 inscritos. Então vamos à lista de material. Bom, o material que nós vamos usar é uma tela. Claro, eu estou usando aqui uma tela de 40 por 60, não precisa ser uma tela grande. Vamos começar a fazer uma pintura nessa tela aqui, tá bom? E um cavalete. Esse cavalete aqui é um cavalete que eu mesmo fiz ele. Eu comprei as madeiras, cortei, parafusei, é coisa simples de se fazer. Você pode mesmo aí na marcenaria mandar fazer. Fica barato, você encontra também aí para vender também barato, custa em torno de 40 e poucos reais, 40 e poucos reais em um cavalete assim, tá bom? Um cavalete de madeira. Se você não tiver, pode fazer também um de mesa. Aqui tem um cavalete de mesa, eu mesmo fiz com três madeirinhas, a gente consegue fazer um cavalete. Aí você pode colocar ele na mesa e ali você coloca a sua tela aqui, também fica fácil, tá bom? Bom, pessoal, essa aqui é a lista de material. Aqui existem algumas tintas que eu vou utilizar, que é da Acrylex, mas não precisa ser exatamente essa. Tem Porfix, tem Gato Preto, existem muitas outras marcas, mas aqui eu estou utilizando essas aqui, tá bom? Aqui na minha cidade é mais fácil de encontrar. Eu gosto também porque a pigmentação dela eu acho muito bonito, realmente, tá? Ela é um pouco mais oleosa, mas é ótimo para trabalhar. Aqui é o alizarim, temos aqui também o vermelho francês, o laranja de cádmio, o amarelo ocre, o amarelo limão, o verde vissier, sombra queimada, o preto, o azul ultramar, o branco de titânio. Tem um amarelo indiano, que pode ser um tubo menor, mas é que eu tenho esse tubo aqui que já está um pouco antigo ali guardado e eu gosto de utilizar. Ele é grande, ele rende muito, tá bom? E também o diluente, que é o óleo de linhaça, o EcoSolve, que é para diluição, né, da nossa tinta, o secante de cobalto. Não uso muito secante de cobalto, vamos usar mais o EcoSolve e o óleo de linhaça. São solventes, existem outros, querosene, né? Mas são outros produtos que são muito tóxicos, tá? Então esse aqui é um produto mais que não cheira tanto e ele eu prefiro usar esse daqui, tá bom? Eu até aconselho. Vamos lá. E os pincéis, né? Os pincéis que vamos utilizar. Eu tenho alguns pincéis aqui da Condor, mas não precisa ser exatamente uma marca específica, tá bom? Claro, tem que ser um pelo macio para tela, pelo especial. Existe pelo de marta, orelha de boi e outros tipos de pelo aí que serve para pintura, tá bom? Aqui, ó, um outro pincelzinho aqui é o leque, a gente utiliza muito. Os pincéis chato, que são esses, número 10, esse aqui acho que é o número 14, tá sem marca aqui. Um leque, né? Eu uso aqui um pincel maior também. Esse aqui é até da Keramix, tá? Número 18. Tá bom? E
um outro pincel zero, um pincel fininho que dá para a gente poder fazer parte de detalhes, né? Um pincel zero. Bom, esses são os pincéis, não precisa de muitos pincéis. Um outro pincel também que pode utilizar, o número 6, pincelzinho um pouco menor, tá bom? Esses são os tipos de pincel que geralmente eu uso, não uso muitos pincéis, tá bom? Essa é uma lista de material básico que eu costumo passar para os meus alunos. Eu dou aula aqui no meu ateliê e esses são o material básico. Através dessas cores, através desses pincéis, nós podemos fazer muita coisa. Existem várias cores de tinta, mas com essa lista aqui básica, dá para a gente pintar muita coisa, tá bom? E outra coisa também é o carvão vegetal. Você pode usar para fazer, para riscar as telas, tá bom? É um carvãozinho simples, carvão, para a gente poder estar riscando a nossa tela, tá? E a paleta. A paleta que você pode estar usando, eu cortei um pedaço de madeira aqui, para você ver aí. Simples pedaço de madeira, você consegue um Duratex, você pode fazer a sua paleta, tá bom? Se você não estiver encontrando. Às vezes na minha cidade, eu moro em um lugar mais que quase não acha material de pintura, então às vezes a gente tem que improvisar. Um outro pedaço de madeira aqui, ó, também pode ser menor, tá? Você pode cortar aí um pedaço de madeira, qualquer madeira desse jeito aqui serve para você utilizar como a nossa paleta. E outra coisa, um pano também, tá? Um paninho para você estar limpando o pincel, você pode estar usando. E ou você pode usar um papel, toalha, tá? Para limpeza, o que você achar melhor. E para nossos diluentes, você vai precisar depois de um recipiente para estar misturando, tá bom? Mas na próxima aula eu vou estar mostrando para você como nós vamos fazer. Então, essa aí é a nossa lista. Bom, essa é a nossa lista de material. Eu quero agradecer a você que ficou até o final desse vídeo aqui. Esse material que eu mostrei para você aqui é um material, algumas dessas tintas nós vamos usar para fazer essa pintura que está aqui aparecendo ao lado. Nós vamos fazer isso na próxima videoaula, tá bom? Então não perca essa próxima videoaula, onde nós vamos aprender a pintar essa linda paisagem. Quero agradecer. Se você quiser deixar um comentário aqui embaixo, deixe sugestões de pintura, aquilo que você gostaria de aprender. Quero que você pode comentar aqui embaixo, e seja lá o que for, nós vamos estar procurando fazer então uma videoaula com temas que você escolher. Ok? Então, olha, muito obrigado. Fica com Deus, um abraço e até o próximo vídeo.